Fala, meu garotinho. Então, nessa parte do vídeo, eu separei para você um arpejo aonde eu faço logo no começo do vídeo, né, do solo que eu fiz. Então, eu pego um arpejo de Fá menor com sétima e décima primeira. Você vai poder utilizar sobre um acorde menor, qualquer um deles, é claro, basta você transportar ou dentro de uma tonalidade menor. É quando teu amigo chega lá, você vai tocar, falar: ah, é Mi menor, é Fá menor, é Si menor. Então é só você achar a tonalidade que você vai conseguir desempenhar esta frase sobre o acorde, como eu falei, ou sobre dentro de uma tonalidade. Então vamos lá. Eu utilizei sobre Fá. Então eu peguei a nota Fá, certo? Aonde eu peguei 8. Vou falar tipo a tablatura para você aqui, ó. 8, 13, 10, 8, 13, 11, 8 e 13. Aonde, se você tiver curiosidade, já vou falar para você os intervalos para você entender. Aqui foi a tônica, a nota Fá, a nota Si bemol sendo a quarta justa ou décima primeira. Então você tem tônica, quarta, quinta, certo? Que é a nota Dó, a nota Mi bemol sendo a sétima menor. Então aqui você já tem tônica, quarta, quinta e sétima. E aqui, que seria o Lá bemol, eu tenho a terça menor. Então você já tem tônica, terça, quinta e sétima e tem a quarta. Então, aparecendo aqui novamente o Si bemol, aonde o Si bemol é a quarta, ou seja, a décima primeira dele, né? Aqui aparece o Dó novamente, aonde seria a quinta, e logo aparece o Fá, novamente sendo tônica. É uma ideia que você vai estudar totalmente no sweep. Certo? Então, aonde você vai desempenhar isso no solo. Dá uma sacada como ficou essa ideia no improviso novamente. Então, meu querido, espero que você tenha gostado desse vídeo e também da dica que lhe passei, né? Espero ter lhe ajudado muito. Desde já gostaria de agradecer a todas essas pessoas que estão aparecendo aqui na tela, aonde estão me ajudando e contribuindo com a vaquinha que estou fazendo, aonde estou buscando melhorar o meu equipamento de filmagem. Hoje você olha assim, puxa, a imagem é legal, o áudio é legal, só que a logística, como eu gravo, é uma gambiarra total aqui, é muito trabalhoso e leva muito tempo. Visto que eu vendi todo o meu equipamento de filmagem e hoje, com a situação econômica que nós estamos, eu tenho uma família e viver de música não é fácil, que hoje eu vivo exclusivamente de aulas. Então, se você quiser ajudar, tem um link aqui na descrição do vídeo e você que já ajudou, muito obrigado mesmo de coração. E se você não puder ajudar, eu também agradeço a você que você está assistindo os vídeos e está se divertindo também. Se você quiser informações sobre o CD, que também já é uma forma de ajudar o artista, apesar de ter pirataria, deve ter até o CD espalhado por aí já, mas se você quiser a mídia física assinado, mando para na sua casa. Você pode acessar o link também na descrição desse vídeo, é só clicar, você vai pagar através do PagSeguro. Informações sobre aulas, você pode acessar também, tem o meu WhatsApp, fala direto comigo. Demora um pouquinho para responder devido ao grande número de mensagens que recebo, mas fique tranquilo que eu tento responder a todos. Meu querido, que Deus lhe abençoe, muito obrigado pela força e tamo junto. E semana que vem tem mais vídeo.